Lisboa de comboio, camioneta. O filme leva o nome do Espaço Lisboeta, sinónimo de espetáculo e boémia, mas também de sonho pessoal para a personagem feminina principal. O meu nome é Diolinda e venho de Fátima. Carrego muita fé em mim e é por isso que eu estou aqui. Porque o meu sonho é um dia trabalhar no Parque Meyer. E ensinaram-na a dançar lá na Nazaré? Fátima. É uma rapariga muito doce, com os valores bem definidos, atrevida, muito honesta, muito verdadeira, muito frágil, mas também ao mesmo tempo lutadora. Como eu era uma criada de servir, ele servia-se. E servia-se muito bem. Até diria que a menina para a empregada é muito mal empregada. Pronto. Com este gabiru, já vi que não me governo. E apesar de também ser uma história de pessoas, de um criador de uma revista, de um encenador, de um escritor, e de montarem uma peça, e vemos os ensaios, os atores, e ter esse lado leve, o lado que até... esse olhar por trás da cortina, não é? Que é sempre fascinante também. Mas depois tem uma carga social e política que eu acho que tornou o filme muito mais urgente e muito mais relevante. Converteu-se ao regime? Hoje sim, dá jeito, a censura vem cá almoçar. Trocar a Beatriz Costa pelo Salazar. A ditadura tinha-se implantado em 26 e o filme passa-se no período do plebiscito para a Constituição de 1933, que inaugura o Estado Novo, propriamente dito. Ai, como eu gostei de ser presa! Foi cá um forró modó! São cavalos de alta escola. Geralmente, sempre que é retratado o Estado Novo e a opressão e a PIDE, é de uma forma muito política, é um retrato muito político. E perde-se muitas vezes a oportunidade do retrato social, do que era esta coisa de dividir machadinhas e de haver fome e de haver opressão e de não se poder falar e ter que se falar às escondidas. Esse tipo de coisas é o lado social da opressão que poucas vezes é retratado na ficção. E aqui está em cheio o nosso protagonista. Protagonista é também o espaço que estava em obras durante a rodagem do filme. E o Parque Meyer transformou-se num estaleiro. E eu fiquei, de um momento para o outro, sem decor e com problema. Aí entrou a minha outra opção, que era construir em estúdio o Parque Meyer à medida nos seus elementos essenciais. Ainda hoje o parque está entre a alegria e a liberdade, praça e avenida, que servem bem o conflito interno de outro personagem do filme. Portanto, tens de escolher entre a liberdade e a alegria. O que é isto? Não há alegria sem liberdade. Não há. Não é possível haver só os tontos, não é? E a liberdade é o bem supremo. A liberdade é o mais supremo. Quer dizer, a liberdade, obviamente, com respeito à liberdade dos outros, as coisas todas. Mas é o mais supremo. E foi isso que nos privaram. Parque Meyer está agora nos cinemas portugueses.